Neguinho, o bagulho é o seguinte, mano. E aí, beleza? Ó, tudo tranquilo? Não vai reto aqui não, tá vendo esse caminhão, tá vindo aqui? Não, eu tô indo embora agora. Não, quero que você entre aqui. Mas pra quê, cara? O caminho é aquele lá? Não, mas eu quero que você entre aqui, que eu vou mostrar um negócio pra galera agora. Pera aí. Quero que você entre aqui, ó. Você vai entrar aqui e você vai subir lá, ó. Tá vendo aquele caminhão lá, aquela carreira lá? Então, é o seguinte, eu andei lendo uns comentários que eu falei que ia comprar uma moto nova, tá ligado? Certo. E hoje nós tá em Londrina. É, Londrina tem Londrina tem as concessionárias aí, tá ligado? É isso aí mesmo. Da Ducati, da BM. Mas o que que eles comentaram? Oh, então, só subir lá, aquele carro branco que lá. O que os caras comentou? Então, os caras comentou, a maioria, o anúncio mais... O anúncio. Os comentários que eu achei, os caras querendo que eu compre uma Fire Braid, mano, RRR das novas. Mas essa não tem no Brasil? Não tem no Brasil ainda, não chegou essa moto ainda. Então você vai subir aquela rua ali agora? Não chegou essa moto ainda. Essa aqui já? É, posso subir aqui. Sim, é, eu achei também bastante comentário mandando comprar um H2. Só que um H2 é nave, hein? Só que é difícil achar um H2 pra comprar, mano. E outra, eu quero comprar uma moto zero, um H2 zero, hoje eu vou pagar 300 mil, mano. Compra do Murilo lá. Eita, tá o quê? Porra. Deu uns 2 milhões aquela moto lá, eita, né? Eita, bicho, ele é tão... Não, não, pra lá. Eu tô errando no caminho. É, agora, desce, você pode ir lá. Aí eu vou voltar pra onde eu tava. Aí você pode ir lá, não, é surpresa. Então, a galera pediu também pra comprar... Sabe aqui? Aqui. Bastante MT-09 também, a galera tá pedindo. Na parte da Naked, eu posso até ver aí. Tá. O bagulho da MT-09, é interessante, não vou descartar aí. Nossa, eu vou querer andar assim. O bagulho da MT-09. Mas hoje, né, tá indo agora pra... O foco é a Carenada, mano. A Carenada. Nossa. Então, lá que você vê o lugar ali que eu tô te levando, você não sabe onde é ainda, né? Surpresa, não, eu né? Eu sei que pra cá tem a Ducati. Tem a BM. Tem Ducati, tem BM também. Então, mas tem você não Kawasaki, sabe. Tem Kawasaki, tem Honda. Pedir também pra comprar a Kawasaki ZX-10 também, só que... Eu não gosto muito das ZX-10, mano. Por quê? Ah, e teve bastante pedido pra comprar a Ducati V4. V4, mano. Só que é difícil também achar uma Ducati V4 pra comprar. E bastante pedido pra comprar a BMW. Pode descer. BMW S1000 RR, mano. Nossa, nova cara. De novo, igual a que eu tinha. Nossa, mano, é nada. E, mano, eu apaixonei aquela moto, mano. Não, eu então, gostei. Então, olha lá onde nós tá aqui chegando, ó. O que é isso aí? Olha lá. Já pode entrar aqui nessa porta aqui. Ela ó. Já pode entrar aqui, aqui ó. Agora? Aqui, ó, pode entrar aqui, aqui é BM, ó. Caralho. Aqui é BM, filho. Pode entrar aí dentro, que vai ver. Ah, lá. Pode entrar aqui, olha lá as motos lá, rapaziada, olha lá. Pode entrar aqui que nós vamos ver se nós entra aqui. Será beleza? Que vamos parar de filmar aqui, vamos entrar lá dentro. Pode entrar aí. Ah, rapaziada, estamos chegando aqui na BM. Cara, eu vou colocar máscara aqui, mano. É, tem que pôr máscara aqui, né, rapaziada, ó. Onde eu vou parar? Onde tá essas BM? Mano, pode parar atrás desse Mini Cooper aí, ó. Pode parar do Mini Cooper aqui. Rapaziada, olha lá dentro da concessionária BM, ó. Ah, mas isso eu só vi carro aí. Então, mas tem carro e moto junto. Vamos ver se tem alguma BM aí pra comprar? Ué, vai vir envelopado daquele jeito lá? Nossa, que bagulho louco, né, mano? Nossa, vamos ver aí se nós achamos alguma BM. Se for do meu interesse, eu já levo, mano. Ah, Renato, você vai fazer isso. Levo, já tá com aquele carro. Duvido. Duvida? Duvido, mano. Rapaz, no México, no México é minha língua, duvido, não. Mano. Rapaziada, olha aqui, ó. Nós tá com o carro aqui já, ó. Ei, mas vamos falar um negócio. Mas como que vocês estão, ó? Aqui, ó. Aqui cabe a BM, aqui duvido. Não cabe? Duvido, olha aqui, ó. Você sabe como que é o tamanho da BM, né? Tá curtinha a BM. Como que ela vai entrar aqui? É, a tampa aberta, né? Abre a tampa e pau. Se não é só. E esse pneu aí? Não, esse aqui é segredo. Esse aqui é segredo. É segredo? Segredo. Esse aqui é pra uma moto. Ó. Se eu gostar de alguma BM aí, eu já encarreto já, filho. Se não couber aqui, você vai ter que comprar um capacete e eu vou embora andando com ela. Você vai embora andando com ela? Então vamos lá dentro, rapaziada, ver qual que as motos tem lá, beleza? E aí, neguinho? Ô, Rico, vou falar um negócio pra você, mano. Fala. Aqui eu tô na parte da BM que eu mais gosto, mano. Qual? Por quê? Porque só tem duas rodas aqui, ó. Aí, rapaziada. Aqui tem variedades, mano. Olha aí, rapaziada. Essa daqui é a nova BMW M Carbon, mano. Olha aqui, pode ver que é tudo em fibra de carbono, olha aqui. Olha o detalhe aqui, ó. Só que essa moto aqui, mano, acho que é... Uns 400 mano, mil, acho né? Acho que é 200 mil, mano, essa moto aqui. Tá, porra. Olha aqui. Fibra de carbono aqui, rapaziada, olha aqui. Fibra de carbono aqui, nossa, mano, que bagulho top. Olha o paralama, rapaziada, ó. Olha o paralama também, mano. O paralama também, fibra de carbono. Então, pelo preço, mano, é mais fácil não comprar uma dessa normal e comprar o nosso fibra de carbono, né, mano? Mandar fazer. Rapaziada, olha aqui essa outra BM branca aqui também. Era tipo um branco meio cinza, né, mano? Um branco sujo, é né? É pérola que fala, né? Hã? É um branco pérola. Branco pérola? É, isso aí. Olha aqui, rapaziada. Branco cheio de pó. Tem essa BM aqui, ó. É laranjado, com adesivo.
Nossa, filé, mano. Certo? Essas daqui, rapaziada, é estilo daquela vermelha que eu tinha. É um pouco mais barata, mano. É, e tem preta agora. Aquele dia quando eu vim aqui não tinha preta, ó. Olha aqui, rapaziada. Tem ela pretona, hein, mano. O que vocês acham? Henrique, deixa eu falar um negócio pra você. Então fala. Você já teve o Camaro, né? Já. O Camaro era preto. Camaro eu vendi. Você já teve experiência com preto, né? Nossa, suja, né, mano? E só dá trabalho, né? Só dá trabalho, só, mano. Dá trabalho, você dá trabalho pra mim, né? Filha da puta. Rapaziada, moto preta. Ô, mas imagina essa moto aqui com todas essas partes fosse a fibra de carbono. É, moto. Ia ficar a coisa mais linda, mano. Moto bonita pra ficar parado, né? Ah, a moto preta é, mano... Esconde os detalhes, gente. Esconde os detalhes, ela é meio apagada, né? Parece que fica pequena a moto, né? Pô, ah, não, moto preta, por enquanto, eu não vou mexer com isso daqui, não. Eu sou mó fortão, mano. Só que nos vídeos parece que eu sou gordinho, mano. Então, você viu? Esconde os detalhes. Mano, eu gostei, neguinho. Eu gostei, lógico, gostei mais dessa, né, mano? Sou bobo, né? Cara, mas eu gostei dessa moto aqui, viu, mano? Tá um branco legal, né, mano? Ele é um branco, ó. Os motores são igual. Mano, é branco ou é cinza? Você quer falar BMW cinza, mano? Eu tô pra falar que é cinza. Não, ela é um branco pérola, né, mano? Parece um branco pérola. Será que a documentação dela é cinza? Não. Ó, e dá pra fazer o quê, ó? Ah, vou mandar os caras arrancar essas peças de fibra aqui. Pô, aqui, mano. É? Rapaziada, ó. Ó. Dá pra arrancar, dá pra trocar depois? Colocar essas peças de fibra de carbono aqui, mano, é só comprar. E daí deve achar pra vender, não acha não? Acha, deve achar sim. A corrente é até lubrificada já, mano. A corrente do bagulho. Olha aqui a tampa do pneu. Nossa, a tampa do pneu também é de fibra, rapaziada, olha aí. Que louco, mano. Nossa, é tudo de fibra mesmo. O nome dessa moto aqui é M Carbon, porque é tudo de carbono, mano. É. Deve ser leve essa moto. Nossa, que da hora, hein, rapaziada, olha aqui. Enquanto essa daqui, ó, não é tudo de fibra, tá vendo? Essa daqui é normal, ó. Ela só simula o desenho de fibra aí, ó. Mas não é a tampa do pinhão, tudo original, ó. Normal, ó. Só que eu gostei dessa moto aqui, mano. Deixa eu falar pra você, ó. Eu gostei, neguinho, dessa BMW aqui. Mas o motor é igual, porque o importante é o coração, né? É. É igual os motores? Os motores é igual. Ó, essa moto aqui, ela tá custando 113,5. Ô, louco, mas é quase 80 mil mais barato. Essa moto aqui, mano, eu acho que é 180 mil. Se eu não me engano, é 180 mil essa M Carbo aqui. A diferença é peso, né, mano? Peso. Que é mais leve. E as rodas, né? As rodas também são. As rodas também é de carbono, ó. Olha ali, ó. Mas você lembra? Você lembra que você tinha a sua, né? A roda é de carbono também, que ali não é de carbono. Ah, mas é que é o preço, mano. Tipo assim, é 70 mil diferença de preço, mano. Você com 70 mil eu compro uma MT-09 e sobra dinheiro, mano. Verdade. Então dá pra comprar essa moto aqui, ó. E uma MT-09. Dá pra comprar uma dessa aqui e uma MT-09, mano. Não, em vez de comprar essa moto aqui, entendeu? E outra, depois com o dinheiro a gente compra no cartão de crédito ali, parcelado as peças de fibra de carbono, mano. Dá pra comprar. O que você acha? Dá pra comprar, é isso mesmo. É, rapaziada, eu não vou arriscar isso aqui não, mano. Ó, deixa eu falar, é muito caro, hein. Você sabe que qualquer uma que você levar das três aqui, você vai tomar uma volta MT, né? É, porque vai vir bloqueada, né? 210 por hora. É, puta, vem bloqueado, 202. 202, é verdade, é, rapaziada, 202. Qualquer uma dessas daqui, moto que quando eu pegar aqui, ó, elas são bloqueadas 202 por hora, mano. Até tem que andar 1000 km pra desbloquear. Mas, rapaziada, vocês deixam nos comentários aqui, ó. Essa daqui eu já vou descartar, porque com o dinheiro que eu vou economizar pegando uma daquela, eu consigo pegar uma MT-09 e sobra dinheiro pra comprar algumas peças de fibra pra pôr ali ainda. E pra ficar quase igual essa aqui. Pra ficar quase igual essa daqui, ó. Certo? E outra, dá até pra envelopar essa moto aqui pra ficar igual essa, se quisesse. Tá. Mas eu curti, mano. Olha que não, da hora. É de hora. Longe é que a câmera não tá focando. Depende de quando pega a sombra, ela fica cinza. Fica. Quando pega o sol, ela fica branca, mano. É mesmo? Mano, que bagulho louco, né, mano? Uhum. Rapaziada, eu curti muito essa moto aqui, ó. É assim, igual do Fusion. Fusion. É, né? Tem um carro assim também. É. Que é fera. Rapaziada, eu curti a preta também, mas eu prefiro essa. Agora vamos ali no vendedor ali, fazer uma simulação, ver como que dá pra fazer, mano. 72 vezes, 80 vezes, o que vai precisar de entrada. Ah, mas eu tô acreditando se vai levar não, mano. Hã? Não. Tudo vai depender do vendedor. Vamos ver. Então vamos lá conversar com ele, a gente já volta com as notícias, rapaziada. E aí, Ricão? Qual que é as novidades? Você tá acreditando ou não? Rapaz, eu tô sem acreditar até agora, mano. Olha aqui, ó. Oh. Você falou assim que essa moto aqui tá pronta a entrega. Ah. Pode ser minha. Pode ser, mas não é ainda, né? Então. Mas você viu ali que ele falou ou não? Então. Aprovou a ficha, hein? Mas é, agora só falta você assinar. Aprovou a ficha. O que você acha? Ah, eu acho que vou ter que assinar, né? Não. E outra coisa, ó, aprovou a ficha. E você viu o bagulhozinho?
Sem juros. Sem juros, mano. Sem juros, mano. Oh, que estouro. Oh, o mais gostoso... É pra levar, mano. Não tem como levar. O mais gostoso, mano, é pagar parcelado e não pagar juros, mano. Mano, pô. A moto custa 113,5. Uhum. Eu vou pegar a moto sem juros, mano. É top, né, mano? Dá nem pra acreditar. Ó, uma entradinha. Uma entradinha de nada. Uma entradinha de não, um pouquinho. Entradinha aí, com o dinheiro da outra BM que eu vendi, né? Então, uhum. Consegui dar uma entradinha aí. Uhum. E aqui tem um esquema de bolão, mano. Você ouviu falar desse bolão? Eu já. Vou pagar 24 parcelas. Uhum. E depois de 24 parcelas eu pago o bolão. E como que é? Tipo assim, as parcelas é baixa, alta? Como que é? Ah, mano. Como eu dei uma entrada baixa, ficou uma parcela alta. Ficou uma parcela de 1.700. Certo. É alta parcela, eu vou pagar 24 vezes. Certo. E depois de 24 meses, eu vou pagar um bolão de 56 mil. Estouro. Então daqui 24 meses, eu tenho que pagar 56 mil dela. Ou se eu não tiver o dinheiro até lá, eu posso parcelar 56 mil. Então eu dou uma entradinha aí. Uma entradinha boba aí. Daqui 2 anos, então, no caso. E eu vou ficar 2 anos pagando os 1.700. Ah, estouro. E numa moto 0 km. Detalhe, sem juros. Sem juros. Mano... Aí estoura. E, mano, mas então afinal você decidiu vai ser essa cor aqui. Ah, tem essas duas, né? Posso escolher. É? E agora? Então, mano. Ah, Rico, não é por nada não, mas, assim, mano. Preta. Você viu que da hora que você falou aqui, ó? Ela tá agora na sombra, ela fica cinza. É, mas sol, ela fica branca, mano. O pessoal aqui tá branco, viu? Tá branco? Tá branco, pessoal aqui não, tá branco. Não, mas eu olhando aqui tá cinza agora. É, então, você tá cinza. Sol, ela fica branca. Então à noite eu vou ter uma moto cinza e de dia eu vou ter uma moto branca. É isso mesmo. Aqui, ó. Rapaziada, ó. Em relação às Carbon aqui, eu pesquisei ali, a Carbon não é 180 não, ela é 150 mil. Isso mesmo. Só que mesmo assim, mano... Não compensa. Dá tipo 30 e poucos mil de... De diferença. De diferença, entendeu? Dá 30 e poucos mil de diferença, mano. Eu consigo, com esse dinheiro que vai sobrar, eu consigo pegar a moto naked que eu quero pegar. É. Então eu vou optar por aquelas ali mesmo, não vou pegar a Carbon. Porque querendo ou não, mano, as motos, tipo assim, essa aqui é mais leve. Lógico, ela vai ser mais ligeira um pouco na... Uhum. Mas eu não quero uma moto pra... Mas se você comprar os detalhes? Então, aí futuramente eu vou comprar essas bagulho. Uhum. Só as rodas que não vai dar pra comprar, né? Cada roda dessa é 25 mil. Ah, mas não deve ser tanta diferença de peso assim não, mano. É, espero que não, né? Ah, mas não é não. Mas rapaziada, eu acho que eu vou aqui, mano. Mas é bonita as rodas. Senta aí, vê o que você acha. Senta nela, na preta? É, senta nela, depois você senta na preta, vê o que você acha. Ó, primeira, tipo assim, passo é arrancar a retrovisor, né? É, isso daí você não vai usar, né? Quem corre não olha pra trás, né, Henrique? Nossa. Ó, só tem que olhar pra frente pra não bater, né? Ó, 300 por hora, você vai usar retrovisor pra quê? Pra quê, mano? Pô, primeiro, se você tiver carenado aqui, ó, carenado, a 300 por hora, se você tirar sua cabeça pra fora, seu capacete sai da cabeça. Pra que você vai olhar no retrovisor? Tem essa. O que você achou? Fala, pessoal, o que você achou, né, da branca? Ah, mano, eu curti, mano. É. Ah, porque eu já tive a vermelha, né? Então uhum. Eu não quero. E também não tem vermelha aqui. Não tem. Só tem essas opções aqui. Uhum. É, mano, gostei, mano. Agora senta. Agora senta. Sabe, eu curti porque dá pra. Esses detalhes aqui assim, ó. Tem bastante detalhe que dá pra você deixar preto, mano. É, vai destacar. De carbono, dá pra você envelopar. Agora senta na preta. Ela é louca também, mano. Vê o que você acha. Parece que a luz tá apagada, não parece? Ah, a preta é minha apagadona, meu irmão. Não, vamos pegar a tricolor pra você, caralho. Ah, é tricolor. Mas o dinheiro que vai sobrar a tricolor, eu compro uma moto naked pra mim. Rapaz. É muito dinheiro, mano. Só se for uma XJ. Não. Mas então. Não, porque... Tipo assim, eu falei pra galera do canal que ia comprar duas motos zero. Ah. Aí os caras deu bastante opção de como pegar BM e tal. E como eu já tive BM, eu optei pro BM. E o negócio que você fez pra nós foi, né... Top, né? Fora do comum. É de casa, né? Ele domina, ele chega aqui, então, ele domina. Rapaz, ó, quem quiser comprar, só vem aqui em Londrina. Vem com o vendedor aí, ó. E procurar o Henrique 2, é isso? Henrique, eu sou o Henrique 1 e o Henrique 2. Mas, rapaz, mas esse aqui tá forte, hein, mano? Ah, pega, o tamanho do braço do bicho ali, ó. Tava com o Covid também. Ah, é? Ah, mas então você emagreceu, então. Emagreci. É, ó, o Covid me faz emagrecer, mano. Mas eu vou de cinza. Vai de cinza, então. Eu vou de cinza. Então, nossa, essa daqui. Ah. Será que não para de tocar, mano? Ah, mas eu vou falar pra você, ó, mano. É muita gente. E. Dá um close no boot aqui. O cara veio comprar. Olha, mano, você é um puxa-saco, hein, velho? Você é um puxa-saco. Você vem na BM com o boot da BM, mano. Ah, puxa-saco demais, velho. Só pra ter um desconto na BM. Só pra ter um desconto, né? Ô, filho, os caras me vendem uma moto sem juros, pai. Olha aqui. Ah. Gostei, mano, dessa moto, mano. Da gostei. Hora, né?
Eu vou dar uma equipada nela, dar um colar uns adesivos. Eu vi uns adesivos aqui, mano. Ah. Tipo com dente de um. Ah, tubarão. Do tubarão. Tubarão. Vou comprar. Você vai ver, vai. Vou deixar o bagulho louco. Então, rapaziada, já aprovou a ficha. Eu vou assinar a papelada ali. E nem eu tô acreditando que eu vou encarretar essa moto pra ir embora. Não, mas então você vai comprar, então. Vou, mano. Ah, aí já sim. Já provou, mano. Vou comprar. Você tá acreditando? Não, tô acreditando. Pô, só vou acreditar na que tiver lá na cidade. Fala pra galera que nós vai trazer a Ninja. A Ninja 400. Pô, nada a ver, embora, mano. Mano, nada a ver. É só por curiosidade ver o que tem de modelo aí. Novo, alguma coisa. E eu vou embora com a moto. Vamos ver. Deixou uma pra levar outra. Deixei uma pra levar outra. Aí sim, mano. E futuramente, mano, eu quero um bagulho daqui ali, vem ver. Nossa, essa é nave, velho. Nave, Henrique. Ô, Rick, o que eu ouvi... Dá uma olhada aqui. Mostra pra galera aqui, ó. Aí a garagem de casa vai estar completa. É, completa. Cheio de BM. Olha lá, mano. Filma esses painel aí. Olha que bom. Olha lá o bagulho ligou lá, o painel. Olha lá, BMW no painel. Olha que bagulho louco, rapaziada. Nossa, olha, parece que a porta tá aberta, mano. O bagulho é top mesmo. Top, né, rapaziada? Olha os bancos, mano. Top. Ô Rick, você falou pra mim que isso daqui é dos carrinhos, tipo assim, popular da BM. É, esse aqui é o carrinho popular da BM. Imagina o top, mano. Esse aqui é o popular, mano. Já era 18 ou 19? 19. 19, ficou mano. Ficou top, né, mano? Na frente do bagulho, mano. Esse bagulho ficou top, hein? Frentona top. Quem sabe ano que vem aí, se nós tivermos numa condição melhor, né? Ah, vai estar assim, mano. A gente não monta na nave dessa, né, Guinho? Com certeza. Ô, Neguinho, e você? Tem que escolher um aí pra você também, mano. Então, mano, eu vou... Vender aquela MT-07 cansada lá. Vender MT-07 lá, manca. Vai chegar, não sei quando, mas vai chegar essa moto aqui, só que naked. É a mesma moto, moto. Aham. Só que ela não tem carenagem. Nossa. Você viu? Mano, o bagulho é louco. Deve ser bonita mesmo. S1000R. Essa aqui é a RR. É louco. Eu acho que ela vai vir na casa aí de uns 80, 90 mil. Uhum. Acho que futuramente, ano que vem, dá pra você pular numa dessa, hein, mano. Dá mesmo? E dá pra fazer esquema do bolão aqui, tá ligado? Uhum. Você dá, tipo, você vende sua MT, dá o dinheiro da MT, paga umas parcelas. Faz parcelinha aí, uhum. E paga o bolão depois de 2 anos. É. Vai juntando. Dá, hein? É, vamos ver. Dá sim. Sabendo que você teve aumento de salário, hein? Rapaz do céu. Aumento de serviço. Aí é sim, nada. Hein? Rapaziada. Então, mano, eu acho que eu vou fechar o contrato. Eu vou fechar o negócio ali, eu vou assinar e eu já volto pra mostrar pra vocês. Nossa. Que vai levar a moto embora. Aí eu vi vantagem. Mas já volto, hein, já. Alô. Ricão do céu. Então sim. Então, eu fiquei sabendo que essa caneta aqui compra a BMW inteira. Se eu assinar aqui, já era. Mas volta, e aí? Ah, mete pronto. Pô, nós veio trazer a Ninja pra deixar a Paulinho fazer o remap e não vai levar uma BM embora sem querer, querendo. Só basta assinar esse papel aí, mano. Tá bom. Agora é a hora, hein, velho. É o vendedor, né, que jogou. Ah, o vendedor, eu cheguei aqui, o cara socou a BM de mim. Não teve jeito. Vai, né? Pô, mas onde que é? Assina aqui, coloca aqui a data aqui. Vou mostrar suas mano, datas pro pessoal copiar. Vou mostrar, que dia que é hoje? Você comprando assim. 19. Dia 19. Demais. Não sei escrever muito não, viu? É normal isso assim. É a idade. De maio. 2021. Aqui, ó, igual a CNH. Vixe, Maria, a CNH eu assinei com. Foi a digital, você ficou com dedo. Digital, você não sabe escrever, né? Não sabia que você chamava Carlos, não? Aí, rapaz, ó. Carlos Henrique. É, agora é sua, hein? Já era, já agora é sua. Assinatura só? Já aí, ó. É só chegar aqui, assinar um papel e tá levando embora mesmo. Será que é verdade mesmo, Neguinho? Ah, posso encarretar a minha moto e levar embora? Vixe, mas vamos encarretar então, Neguinho? Se ele falou, tá falado. Tá falado, então. Então partiu. Partiu encarretar a moto? Rapaz, será que cabe lá? Agora tem uma. Vixe, tem que ver se cabe. Tá com uma estradinha aí. A estradinha cabe, né? Olha lá, já falou. Tá com a tampa aberta, não cabe. Você aguenta subir a moto? Porque depois do carro ainda deu uma. Mão ainda não tava 100% não. Não, não. Olha os bracinhos aí. Olha lá, ó. Ideia duas. Vamos lá então, vamos lá então. Não, já quero ir andando com ela. Aí é top, hein, mano. Essa moto aqui é top. Hein? Parabéns. Frente pra trás dá 6 km. Mas não, o pessoal fala que se empurrar pra trás volta a quilometragem. Tá vendo? É. Então não pra trás então pra fazer a moto. Ai, cara. Mas você anda ainda de BM? Rapaz, se não sabe vai ter que aprender na marra agora.
Esquentou o motor, agora pega a moto quente agora. Pega bem no escapamento ali. Vai, vamos ver aí, neguinho. Vixe, tá bloqueado. Vamos. Desbloqueei. Aí, aqui já ficou branco aqui fora. Será que cabe aí ou tá lá? Aqui, ó. Aqui, ó, nós põe a placa aqui, ó. Tá bom, tá ferrado, tem que tomar uma fenda lá, neguinho. Não, tá aí. Nossa, nós roubamos a chave de Philips do Paulinho, mano, ó. Não é nada. Aí, ó. Puta, Paulinho, roubamos a sua chave, mas o que for aí nós leva de volta. Fica tranquilo, ninguém é ladrão mesmo, viu? Rapaziada, chegamos na Auto Giro. E aí, neguinho, você desacreditou hoje? Então, mano. Rapaz, que corre que nós fez hoje, hein? Então. Olha aqui, rapaziada, chegamos de noite, né, porque foi pra assinar um monte de papel lá, papelada, demorou pra caramba. Deu uma enrolada lá, mas deu certo. A gente trouxe, rapaziada, a moto aqui, ó. Zero, sem placa, mano. Olha aqui. Zero, a gente passou lá pra ver, só que eu não aguentei só ver. Então, já falei vocês que ia comprar a moto. A primeira moto tá comprada aqui, ó. É uma S1000RR 2021, modelo 2022 aí. Certo? E é branca. Top. E ela é... E ela é branca. É branca com cinza? Branca tá... Não. A cor, que é, você tá vendo? A cor é prata Rockheim. Essa é a verdadeira Rockheim. Essa é a prata Rockheim, né, rapaziada? Olha que moto top. Então a gente vai dar alguns upgrades nela, né? A gente vai pôr escape, vai fazer, pôr filtro. A gente vai pôr uns acessórios de fibra de carbono. De preparação. Mano, vai ficar top essa moto aqui. Vai ficar top, rapaziada. Então é isso. Se vocês gostou, deixa o like. Se inscreve no canal, compartilha. E ativa o sininho. Ô, neguinho, você tá negão agora aqui no vídeo, hein, mano? Então, mano, é por causa que saiu a claridade do sol. Olha, o neguinho virou negão agora, mano. Então é isso aí, rapaziada. É nóis, até o próximo vídeo. Tchau. Obrigado!